Garrafão de São João. E aqui é um lugar muito lindo. Bom, ali atrás tem charrete, pedalinho. Bom, esse lugar é muito lindo. Amei esse lugar. Muito verde. E bom, meu nome é Raquel. Não sei se eu falei. E gente, estou apaixonada nesse lugar. Bom, gente, eu sou a Raquel Schultz do canal Raquel Schultz. Bom, hoje estou aqui no Recanto da Roça, um lugar muito lindo que tem uma lanchonete, charrete, pedalinho, pescaria. Estou apaixonada nesse lugar. Bom, daqui a pouco eu volto com vocês em outro lugar do Recanto. Bom, gente, meu Instagram é Raquel Schultz Oficial. Lá estão muitas fotos bonitas. E vão lá curtir meu trabalho. Gente,